Deus vai fazer uma grande mudança dentro da sua história. Quantas vezes o nosso coração está inquieto porque nós estamos vivendo sempre a mesma coisa, não é verdade? Parando sempre na mesma prova, na mesma luta, na mesma dor, achando que nada vai mudar. Achando que não tem nada de bom para acontecer e nós acabamos querendo desistir no meio do caminho, não é desse jeito? Olha só, Deus te trouxe até aqui para dizer que muita coisa vai mudar. Muita coisa vai mudar dentro da tua história. O inimigo estava pensando que você viveria sempre do mesmo jeito, sempre da mesma forma, sempre da mesma maneira, pararia sempre nos mesmos problemas, na mesma luta, não é verdade? Porém, Deus manda falar assim para você: aquieta aí o teu coração e descansa aí a tua alma, porque eu farei coisas grandes e a grande mudança vai chegar assim. Tem gente aqui que até de endereço vai mudar. Tem gente aqui que quando olhar para o cenário vai ver tudo diferente. Sabe por quê? Porque é uma promessa de Deus na tua vida esta mudança. É uma promessa de Deus na tua história. Tem alguém até mesmo que duvida, olha para você e diz: você ainda está esperando isso acontecer? Você ainda está acreditando que Deus vai fazer? E Deus te trouxe até aqui para dizer: levanta a tua cabeça e persevera neste lugar, porque estou eu movendo dentro da tua história, estou eu te surpreendendo. Quem achou que você viveria sempre do mesmo jeito vai te procurar no mesmo lugar e não vai te encontrar. Eu quero declarar: alguém vai chegar te procurando no lugar onde tinha certeza que você estaria e você não estará lá. Você tá entendendo? Alguém vai te procurar no lugar da vergonha, alguém vai te procurar no lugar da luta, alguém vai te procurar no lugar da humilhação, porque era lá que você estava. Não é desse jeitinho? Porque era lá que esta pessoa te encontrava, em um lugar de necessidade. Porém, Deus manda dizer para você que o cenário será completamente diferente. Virá da parte de Deus uma grande mudança. Deus manda dizer para você: te prepara, te arranco deste lugar. Te arranco desta situação, te arranco desta humilhação e vergonha. Quem estava pensando que era o final para a tua vida, era o final para a tua história. Quem estava achando que não tinha mais condição, que não tinha mais jeito, vai se surpreender, porque te procurará. Ei, no meio da humilhação, no meio da derrota, no meio do fracasso, no meio da situação adversa, e não te encontrará mais lá, porque Deus manda dizer assim: vou eu mover dentro da tua história, vou eu te surpreender aí onde você está. O inimigo pensou que faria sim festa com a tua vida. Ele pensou sim que iria sim te envergonhar, não é? Porém, esqueceu que tem um Deus que sabe te honrar. Prepara o teu coração, que até de lugar Deus te mudará. Até endereço novo o Senhor te entregará. Papai tá dizendo assim para você: vai ser tudo novo e tudo diferente. E o teu coração se alegrará na presença do Senhor. Vai ser tudo novo e diferente. Deus manda dizer assim para você: alguém olhará para você e perguntará como que as coisas mudaram tanto, e você vai dizer: o meu Deus resolveu cumprir as suas promessas, o meu Deus resolveu me abençoar, o meu Deus ouviu a minha oração, me tirou de um lugar e me colocou em um lugar muito melhor para glorificar o nome dele lá. Você crê nessa palavra? Então recebe aí, toma posse e declara: eu creio na palavra, eu creio na palavra, eu creio na palavra. Deus fala assim para você. Deus manda dizer pro teu coração nesta hora: até mudança de endereço haverá. Deus fala assim para você: prepara o teu coração, porque eu estou abrindo um caminho onde não havia nenhuma possibilidade para você. Tem alguém que estava até se aproveitando da situação que você está. Ei, tem alguém que estava até se aproveitando da necessidade que você estava passando no lugar, não é verdade? Tem alguém que estava dizendo assim: não, vamos fazer dessa maneira porque ela precisa. Vamos fazer dessa forma porque ele não tem condição. Você está entendendo? Alguém estava olhando para você, estava olhando para a tua condição, estava se aproveitando dentro do cenário. Só que Deus manda dizer assim para você: descansa aí o teu coração, que eu estou colocando coisas novas na tua mão. Aquieta aí a tua alma, que eu estou fazendo coisa grande. Papai está dizendo assim para você: ei, estou te tirando sim de um cenário de humilhação, estou te tirando sim de um cenário de vergonha. Tem gente que estava se aproveitando da tua história.
história. Tem gente que estava se beneficiando com algo muito ruim que estava acontecendo na tua vida. Só que Deus manda dizer para você, esse tempo vai cessar. Papai tá dizendo para você, ele vai virar essa página e até de lugar Deus vai te mudar. Papai tá dizendo assim para você nesta hora. Aquieta o teu coração e descansa a tua alma. Alguém perceberá que não vai mais poder se aproveitar, sabe, se beneficiar da situação ruim que você estava, porque vai te procurar na mesma situação e não vai te encontrar. Vai te procurar no lugar de vergonha e você não estará lá. Vai te procurar no lugar de derrota, de fracasso, onde tinham certeza que você jamais sairia, jamais se levantaria e não te encontrarão lá. Deus manda dizer assim para você, quem estava se beneficiando da tua pior situação, quem estava se aproveitando no teu pior momento, quem estava, sabe, se regozijando com o que estava acontecendo, não vai entender nada, porque tudo Deus mudará. Tudo Deus mudará, é coisas novas. Deus manda dizer, levanta aí a tua cabeça e aquieta o teu coração, porque coisas novas eu vou operar. Aquieta aí a tua alma, porque eu vou te surpreender aí onde você está. O inferno pensou que ia te fazer fracassar. O inimigo pensou que ia te colocar debaixo desse jugo para você nunca mais sair de lá. Pensou que a terra da humilhação seria a tua sepultura. Mas esqueceu que é um Deus que tem promessa sobre a tua vida. E esse Deus, ele sabe te honrar. Papai tá dizendo assim para você, levanta a tua cabeça, alguém vai te procurar em um determinado lugar e não vai te encontrar, porque Deus manda dizer que tá fazendo tudo novo, porque Deus manda dizer que tá fazendo tudo diferente, Deus manda dizer que tem coisas novas chegando aí. Aquieta o teu coração, porque o Senhor te trouxe até aqui para dizer, estou te tirando da terra da humilhação e te colocando em uma terra de honra, estou te tirando do lugar de derrota e te colocando em um lugar de vitória. Quem pensou que iria te ver fracassar, quem pensou que iria se aproveitar da tua história neste lugar, tá muito enganado, porque vai ter que ver o teu Deus de forma extraordinária e sobrenatural operar e te arrancar de lá. Você crê nessa palavra? Você crê que é uma honra de Deus indo na tua direção? Então, em nome de Jesus, recebe aí do outro lado e confirma com teu amém. Glórias a Deus. Deixa eu orar juntamente contigo, deixa eu apresentar a tua vida a Deus aqui agora, amém. Deixa eu apresentar a tua vida ao Senhor, com a certeza que o nosso Deus é Deus que move, é Deus que faz, é Deus que age, o nosso Deus é Deus que trabalha na impossibilidade, onde o inferno pensou que iria nos vencer, onde ele pensou que nós iríamos fracassar, é onde nós vamos comemorar, amém? Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, exaltar, bendizer o teu santo nome. Deus, obrigada. Obrigada pelo teu mover, obrigada pelo teu cuidado, obrigada pelo teu agir. Paizinho, quero declarar e profetizar sobre esta vida, essa casa, essa família, este lar. Quero declarar, meu Deus, que onde o inimigo pensou que iria vencer, onde o inimigo pensou que pra ele haveria vitória, haverá derrota, porque até de endereço, até de lugar, tem gente aqui que vai ter que mudar pra viver uma nova história, pra viver uma vitória, pra viver um milagre, coisa extraordinária e sobrenatural. É o que eu declaro e profetizo sobre a tua vida. Em nome de Jesus, você crê e recebe, confirma aí com teu amém. Amém, queridos, glórias a Deus. Olha só, deixa a curtida, compartilha com alguém. Alguém precisa ouvir a palavra dos céus. E você vai ser canal de bênção. Beijo grande, fica na paz do Senhor Jesus. Amém.